comandante Lula. Lula. Só aqui, viu? E também. Que ele fez, tá aí voando. Tá vindo pra pouso. Bem doido mesmo pra chegar e sentar no track do cabo aí. Nem viu ele voar, nem nada, já ia dar ele voar, né? Também acho. Sofreu, mas chegou. Tá chacoalhando. Tá batendo, né? Eu fui lá em cima da vila. Eu vi. Graças a Deus. Voamos, meu amigo. Nós dois. Quem ficou mordido aqui foi, ó. Eu. De vontade. Coitado. Tucano. Vai chegar uma hora que ele vai. Vai, Deus.